Oi, hoje no programa Saúde Mais Vida, a gente está aqui na academia Iron Life e nós vamos conversar com o nutricionista Vinícius Rey Vasconcelos de Souza, que ele agora também está cursando a Faculdade de Educação Física, e com o Marquinho, que é o Marcos Beiga, que é professor e personal. E eles vão, a gente vai conversar sobre o que é necessário na parte de alimentação, alongamento, principalmente para esses atletas que são amadores, que a gente vê que as pessoas hoje em dia estão bastante preocupadas com a parte de estética e saúde e alimentação. E eles vão estar aqui para prestar esses esclarecimentos para a gente. E eu quero agradecer também ao Richard, que é da Academia Iron Life, por ter disponibilizado esse espaço para a gente. O Vinícius, Rey Vasconcelos de Souza, ele não é Vasconcelos por um acaso, tá? Então, ele é filho da Naice Vasconcelos, que é uma pessoa bastante conhecida também, é uma historiadora, minha companheira também aqui da TV. Então, o Vinícius, ele, além de nutricionista esportivo, ele está cursando Educação Física, e eu acho que ele está bem preparado aqui dentro da academia para dar toda essa informação sobre alimentação, que a gente tem muita dúvida. E o Marquinho, que é o personal aqui da academia, também vai falar para a gente o que é importante antes de uma caminhada, antes do pessoal que está fazendo corrida, às vezes, indiscriminadamente, uma pedalada, e mesmo dentro da academia. Tá? Então, eu vou começar com o Vinícius, perguntando para ele uma alimentação básica para a pessoa antes dela ir para a academia. Porque, às vezes, a pessoa fica preocupada, como ou não como? Vou passar mal ou não vou? É uma alimentação legal assim, para estar consumindo antes de algum treinamento, ou academia, ou corrida, seria alimentação baseada em carboidratos com absorção lenta. Seria um pão integral, ou uma batata doce, um macarrão integral, um arroz integral, para que a gente consiga ter sempre os nutrientes sendo absorvidos durante o treino, e para que não aconteça que a gente tenha um pico de hipoglicemia no final do treino. Isso acontece muitas vezes quando nós nos alimentamos com açúcares simples, chocolate, refrigerantes. Então, preferencialmente, tá consumindo alimentos, carboidratos integrais, devido às fibras, eles vão ter a velocidade de absorção reduzida. Então, durante o nosso treinamento ali, nós vamos estar sempre absorvendo esse carboidrato, que vai nos estar fornecendo energia para conseguir ter um rendimento legal. E se por um acaso uma pessoa ela é diabética, tá? E ela precisa fazer atividade física também? Sim, sim. Para essas pessoas, o que seria indicado? Para as pessoas que também têm algum tipo de doença, no caso diabetes, também seria interessante estar consumindo bastante os carboidratos de absorção lenta. Não só antes do treino, mas também durante o seu dia inteiro, porque isso vai beneficiar ali a diminuição do pico de insulina, né, que a gente acaba tendo ali quando a gente consome um carboidrato de absorção simples. Então o ideal seria não só no pré-treino, mas durante o seu dia inteiro consumir carboidratos de absorção lenta. E deixa eu perguntar aqui para o Marquinho, porque, por exemplo, a pessoa sai para fazer uma caminhada ou uma corrida ou para ir na academia, mas na academia vai ter uma pessoa ali que vai orientar. O alongamento e o aquecimento, qual que é necessário antes, qual é necessário depois e a diferença dos dois? O aquecimento é para você preparar o corpo para a atividade que está para vir, tanto cardio quanto muscular. E o alongamento era posto como uma prevenção antes do exercício, só que hoje em dia não é mais visto assim, como vai prevenir mesmo, né? Mas é bom fazer, até para fazer uma soltura no corpo, você poder realizar a atividade melhor. E é bom alongar sempre depois das atividades físicas, tanto na musculação, na caminhada, na corrida, na bike, em qualquer atividade. E é sempre bom fazer um aquecimento geral, antes de qualquer atividade também, e o aquecimento específico da atividade, que nem na musculação. Normalmente a gente coloca o aluno na esteira durante um tempo, 10 minutos a 20 minutos, para aquecer o geral, preparar o cardio, tirar a viscosidade do corpo, e depois o exercício específico, que nem na musculação, para aquecer a articulação, aquecer o músculo que vai ser treinado. Então é sempre importante estar aquecendo, principalmente aquecendo no começo, e muito bom alongar no final. A gente vê que hoje em dia as pessoas estão bastante preocupadas, não só com a estética, mas também com a parte de alimentação, com a parte do corpo, né? E tem muita gente que sai para caminhar ou para correr. A gente vê muita gente correndo, sozinha às vezes, assim.
Qual seria o preparo antes? Às vezes uma aferir pressão, a pessoa teria que ir no médico ou conversar com o personal antes de fazer esse treino amador? É sempre bom buscar orientação, né? Tanto de um profissional da área, o personal, como de um médico. De repente a pessoa tem algum problema no cardio, no coração e não sabe ainda. Então é sempre bom estar fazendo aquele check-up anual para ver se está apto a correr, a caminhar ou qualquer outra atividade, né? É sempre bom estar à busca do profissional, principalmente o do preparador físico, do profissional de educação física, que é o melhor que vai te orientar a atividade que deseja, né? Que mais gosta. Vinícius, a gente falou antes sobre alimentação, antes de um treinamento, né? Que então seria os carboidratos de absorção lenta para a pessoa ter aquilo na corrente sanguínea enquanto ela faz o treinamento. Isso. Tem pessoas que fazem atividades prolongadas, tipo um triatlo, ou vão fazer uma pedalada longa, ou mesmo às vezes uma natação. É necessário a pessoa ingerir alguma coisa durante esse treinamento, durante esse período que ela vai ficar treinando? Sim, pela atividade ser um pouco mais prolongada, é necessário que nós utilizemos algum tipo de suplementação, principalmente nesse horário, né? Por quê? Porque no final do meio para final do exercício, nós temos ali, nós queremos manter o rendimento legal. Então, às vezes, sem essa suplementação, sem esse aporte calórico necessário ali, a gente acaba perdendo um pouco de rendimento nessas atividades mais prolongadas. Por exemplo, uma pessoa que vai jogar uma partida de futebol ou uma partida de tênis, né? Isso. Que às vezes não tem nem ideia de quanto tempo vai demorar. O futebol, isso, você tem noção, né? Sim. Mas o tênis, às vezes, fica horas jogando, né? Sim. Então, é muito importante, principalmente em relação aos carboidratos mesmo, né? Nós utilizamos alguns suplementos, como, por exemplo, a maltodextrina. Ela diluída na concentração correta, ela acaba ajudando muito as pessoas assim, em relação a justamente isso, por dar a energia necessária, né, fonte do carboidrato ali. Você falou sobre proteína, né? Bastante sobre o carboidrato e a proteína. Sim. A gente percebe que tem pessoas que estão ingerindo bastante esse tipo de suplemento para fazer atividade física, para ganhar em massa e perder em peso. Seria isso, mais ou menos? Ganharia massa muscular e perderia gordura? Isso. Juntando, assim, alimentação com atividade física. Sim, com esses suplementos, assim, principalmente suplementos proteicos, nós temos que tomar um pouquinho de cuidado, pois o excesso de proteína no nosso corpo pode causar alguns danos. Então, assim, ele sendo adequado com alimentação saudável, seria o ideal. Tem muitas pessoas que acabam tomando suplementação achando que terão um resultado legal de aumento de massa, de perda de gordura, porém, em relação à alimentação, acaba estando errado. Então, o resultado não acaba sendo tão legal. O legal seria o quê? Fazer a alimentação balanceada, alimentação adequada, e utilizar o suplemento como algo a mais. Não utilizar o suplemento substituindo a alimentação. Exatamente. E sempre como orientação. Por isso que eu acho que você, como nutricionista, daria... Porque acho que para cada índice de massa corpórea seria diferente essa quantidade, sim, né? Exatamente. Ah, e deixa eu perguntar aqui para o Marquinhos uma coisa. A pessoa começa a fazer uma atividade física, ela começa a ver resultado. Ela chega num ponto que ela estabiliza ou ela tem que fazer cada vez mais? Tem um ponto que ela vai estabilizar, vai dar uma estagnada, né, principalmente na musculação. Daí tem métodos no treinamento para não deixar estabilizar, como tá trocando treino sempre. O método de treinamento mesmo dentro do exercício que nem o bicep, tricep que a gente usa, mas na musculação o segredo é nunca ficar estabilizado sempre no mesmo treino, é sempre estar mudando, buscando coisa diferente, buscando ajuda do professor, do personal, para poder evoluir sempre. Quer dizer que essa evolução não seria em tempo, aumentar o tempo, mas sim é diferenciar os exercícios. Tempo atrás, antes da musculação, muitos anos atrás, eles passavam horas dentro da sala de musculação. E hoje já não é assim, o treino dura no máximo uma hora, meia hora, 45 minutos, para ter uma evolução melhor, né? Então, na musculação, o que a gente busca mais é a intensidade do treino, do que horas prolongadas, né? Então seria mais a qualidade, não a quantidade. Com certeza, mas sempre mais a qualidade, tanto de execução e do treino em geral. Vinícius, nós falamos aumentando a alimentação antes e durante um treino, às vezes um treinamento de, né, um esporte mais
demorado e tudo. Sim. E após a academia, tem gente que sai da academia e fica mais um bom tempo sem ingerir nada. O que seria aconselhável e o que ingerir depois de um treino? Uhum. Então, em relação a isso, nós temos que consumir algum tipo de alimento no pós-treino, né? Porque, primeiro, que o nosso corpo já teve um estresse muito grande ali do treinamento, dependendo do tipo de esporte, horas treinando. Então, nós temos que ter uma alimentação adequada no pós-treino, que também é muito importante. Normalmente, nós utilizamos o quê? O carboidrato mais simples, de absorção mais rápida, e a proteína mais de absorção mais rápida também. Que daí, no caso, entraria o próprio whey protein mesmo, com algum outro tipo de carboidrato. No caso, a dextrose, um oximase, para estar conseguindo repor rapidamente o que nós estamos precisando. Que o treinamento ele acaba gerando microlesões nos nossos músculos. Então, esses nutrientes eles vão entrar ali para estar reparando esse músculo ali, esse tecido muscular que foi teoricamente machucado ali. Tá, e se a pessoa está num local que ela não tem isso à mão, o que, que ela pode substituir pelo quê? Banana tradicional, banana... O ideal seria consumir alguma coisa de absorção rápida, seria no caso um açaí, seria no caso... ou até uma fruta mesmo, juntando com a proteína. Uhum. Poderia ser algum tipo de albumina, proteína do ovo, proteína do frango, algum suco em relação ao carboidrato, né? Algum suco de laranja, suco de abacaxi, que vão ter esse carboidrato de absorção rápida, juntando ali com a proteína também, legal. Só que principalmente nesses horários no pós-treino, seria mais adequado estar utilizando a suplementação. Logo em seguida? Logo, isso daí vai depender muito do objetivo da pessoa. Se a pessoa quer uma perca de gordura corporal, seria ideal o quê? A pessoa acaba o treinamento ali e faz algum exercício aeróbico, como o Marcos pode explicar melhor que eu. E também utilizar essa suplementação. No caso, para hipertrofia muscular, seria legal logo após o treinamento mesmo. Tá fazendo essa reposição dos nutrientes logo após. Exatamente. Marquinho, por exemplo, a pessoa ela faz corrida, vamos supor. Corre bastante. Só isso é o suficiente? Ou a pessoa, depois de uma certa idade, além da corrida, ela tem que fazer uma musculação também ou algum outro tipo de atividade? Ou só uma corrida, uma pedalada é o suficiente? Não, primeiro quando a gente envelhece tem muita perca de massa, né, do músculo. Então o ideal é você fazer uma atividade que você ganha a massa muscular, que nem a musculação, e uma atividade que você tenha um trabalho de cardio, que nem a pedalada, a corrida, a caminhada. A ideal para você ter uma saúde boa é a junção dos dois, né? E esse pro lado da saúde, daí pro lado da estética é outra coisa, né? Uma vez por semana a musculação seria o suficiente? Não. Para quem corre, o ideal seria de duas vezes ou mais. Uma semana traz pouco resultado, quase não vai fazer uma diferença, né? Eu sempre indico, a maioria dos profissionais também indica, duas vezes na semana ou mais. Principalmente para corredor ou quem gosta de fazer caminhada. Só que eu acho legal assim, essa preocupação. Dos anos para cá, eu acho que desenvolveu bastante a procura, né, para a academia, mesmo na parte de nutrição, que eu acho que é super importante, que às vezes a pessoa, sem saber direito, se alimentava mal, passava mal, ia na academia, sentia aquela sensação de desmaio e não voltava nunca mais. Então, eu acho que isso é muito legal. E nós vamos voltar no segundo bloco falando bastante sobre a água, a necessidade da água no organismo. Mas a gente, vocês aguardem aí, a gente vai para o intervalinho e voltamos já já. Com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vida, produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vida, a maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vida, elegante é ser saudável. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia buco-maxilofacial.
endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça seu orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro, Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Oi, nós estamos então conversando com o Vinícius e com o Marquinho sobre... O Marquinho falando sobre a parte do personal e o Vinícius dando as informações sobre a parte de nutrição nas atividades físicas. Nós estamos aqui na Academia Iron Life, que fica em frente ao supermercado Verona, né? Vamos, exatamente. Para falar o local certinho. É, eu falei que no segundo bloco a gente ia falar sobre a água, a quantidade de água. Mas antes disso, eu queria saber uma coisa com você, Marquinho. Em qualquer fase da vida, a pessoa pode adquirir músculo? É, não em qualquer fase, né? Tipo, qualquer atividade que a pessoa for fazer desde criança, provavelmente vai ajudar a desenvolver a musculatura. Mas na parte da musculação, criança muito nova, a partir de uns 7, 8 anos, já pode fazer sem problema. É lógico que não vai fazer nada exagerado. É, o pessoal tem muito medo de deixar a criança fazer musculação, mas pode, não tem problema, ajuda o desenvolvimento. É porque tem aquele mito, porque daí vai endurecer o músculo e daí o osso não vai crescer. Tem... É isso, tem um mito de anos atrás que criança que faz musculação não cresce, mas é mentira, é um mito. Cresce, ajuda o desenvolvimento. Só que o problema da academia, a musculação para criança, é que é muito monótono, né? É. Não fica aquela coisa lúdica para criança, a criança acaba enjoando. O certo, o ideal é colocar a criança para uma atividade mais lúdica, que nem o futebol, natação, que provavelmente eles vão gostar mais, mas aqui a gente tem aluno também de 12 anos, 11 anos que treina, e é tranquilo, pode vir treinar, vai ajudar muito ele no desenvolvimento. A gente percebe que hoje em dia, devido à longevidade, as pessoas estão vivendo mais e estão mais preocupadas também. A gente vê pessoas de uma certa idade vindo para a academia e gostando e fazendo uma coisa que nunca fizeram antes. Tem algum dano muscular ou só ganho? Não, só tem ganho. Hoje em dia, uma das atividades mais indicadas para a pessoa idosa, da melhor idade que a gente chama, é a musculação. Pelo o ganho que ela oferece para a saúde da pessoa, que a musculação melhora o funcionamento do corpo totalmente, ajuda. Muito idoso tem dificuldade de subir uma escada, de subir no ônibus, ganhando força na musculação, vai melhorar a vida dela. Muito melhor. Não só a musculação, tem também hoje que tá vindo com força aí o CrossFit, bastante idoso procurando, porque os ganhos para a saúde é muito bom, mas ele já tem um risco um pouquinho maior de lesão. Na verdade, hoje mais indicado para idoso está sendo a musculação mesmo, por causa do risco de lesão, que é bem menor de qualquer outra atividade. E o CrossFit seria o quê? CrossFit é uma modalidade que veio dos Estados Unidos, que ele trabalha o condicionamento físico em geral, né? É um treinamento funcional, um pouco mais pesado do que o treinamento funcional tradicional que a gente tem aí. E ele
chegou no Brasil faz pouco tempo e está crescendo muito. Aqui a gente não tem, por enquanto, mas em Arapongas já tem. Mas é uma atividade que o pessoal procura muito. Vinícius, você falou sobre alimentação antes, durante e depois do treino. No inverno, tem algum diferencial? Tem que acrescentar alguma coisa devido ao gasto do organismo para recuperar, para ter mais calor, alguma coisa assim ou não? Então, na verdade, não necessariamente. Porém, principalmente eu vejo nas academias, no pessoal que eu estou atendendo, o pessoal prefere fazer o quê? Aumentar um pouquinho o seu peso, o seu volume de massa muscular durante o inverno, para chegando no verão queimar a gordura, para ficar com menos gordura corporal, para ou fazer uma viagem, ou alguma coisa do gênero assim. Então, normalmente no inverno, o pessoal acaba consumindo mais calorias, mais energia ali, para estar conseguindo aumentar um pouquinho o volume muscular, aumentar um pouquinho o peso, para chegar no verão ali, quando o pessoal vai viajar, vai para uma praia, vai para algum lugar, para estar conseguindo, chegando nessa fase, diminuir a gordura corporal, para chegar bem lá na sua viagem. Vamos falar um pouquinho da água. Dificilmente você vê alguém praticando qualquer tipo de esporte sem estar com uma garrafinha d'água. Na academia, a pessoa já deixa a garrafinha do lado, a pessoa está caminhando, já leva a água, o pessoal pedalando já carrega água também. Antes, durante, depois, quantidade, como é que funciona isso? Então, o ideal, assim, seria aquele velho chavão de 2 litros por dia, é o ideal. Porém, pessoas que praticam atividades mais prolongadas têm uma necessidade maior. Então, assim, um indicador bem legal para estar vendo se a gente está hidratado, se não está, é a coloração da urina. Quanto a urina mais escura, mais desidratado o nosso corpo está. Então, a gente vai precisar de mais água para estar conseguindo voltar à normalidade ali. Então, se a nossa urina ela acaba estando um pouquinho mais clara ali, seria um indicador legal que a gente está bem hidratado. Diferencia a quantidade de água, é diferente dependendo do peso da pessoa? Tipo, uma pessoa miudinha, magrinha, tal, ela tem a mesma necessidade de um cara grandão, bombadão, que faz... Sim, diferencia. Pelas funções do corpo mesmo, né? Uma pessoa maior, mais forte, ela gasta mais energia para se movimentar, para fazer as atividades normais. E acaba gastando mais água, aumenta a sudorese. Então, cada pessoa tem a sua quantidade ali pré-determinada para estar consumindo. A pessoa pode se adaptar, ela mesma ver qual é a quantidade ideal para ela? Pode sim, como eu disse, né, um indicador urina, legal, né? Seria a urina, exatamente, a coloração da urina. Viu, você falou antes sobre um aparelho que você vai mostrar pra gente? Sim. Que aparelho que é? É o adipômetro, eu faço a avaliação física com ele. A gente consegue mensurar as gorduras corporais em diversos pontos anatômicos do corpo. Vamos mostrar então? Vamos sim. Esse adipômetro ele vai medir a quantidade de gordura que a pessoa tem em algumas partes do corpo. Isso, exatamente. Existem alguns pontos anatômicos, né, descritos na literatura. Então nós utilizamos esses pontos e depois jogamos numa fórmula e nós descobrimos a porcentagem de gordura corporal do corpo inteiro da pessoa. Então assim, nós juntamos ali, fazemos a avaliação, como no caso, tríceps, no bíceps, na coxa. E depois nós jogamos tudo isso numa fórmula que vamos descobrir qual que é o percentual de gordura corporal da pessoa. Mas a pessoa é mais cheinha e tem menos gordura do que às vezes uma outra pessoa que é magra, pode ser? Pode acontecer disso sim, pode acontecer da pessoa estar com muito líquido retido, né? Devido a uma grande quantidade de sódio que a gente acaba consumindo, que acaba sendo sal, que acaba tendo em produtos industrializados. Então provavelmente essa pessoa vai ter um pouquinho mais de líquido retido que vai refletir no peso e às vezes não vai dar tanta certeza ali em relação ao percentual de gordura corporal. Tá, se você perceber que a pessoa tem mais gordura, vamos supor, na cintura, vamos supor, mulher geralmente, né, aquela bordinha de catupiry que fala agora, né, que antes era o pneu, agora já mudou de nome. Tem como, daí, você como nutricionista, fazer com que a pessoa perca gordura ali, ou você vai indicar para o personal e ele vai trabalhar isso? Então, eu como nutricionista, eu consigo fazer o quê? Eu consigo diminuir a gordura corporal inteira total da pessoa ali. Para ser gordura localizada, daí já é com o preparador físico, né? Daí ele já vai passar exercícios especializados ali para determinada área, que eu, por exemplo, também vou estar passando para ele. Por exemplo, assim, como eu e o Marcos temos uma parceria, alguns pacientes eu acabo fazendo o quê? Vejo onde essa pessoa tem mais gordura corporal e acabo passando para ele, e ele faz esse trabalho na academia ali, para estar reduzindo. As mulheres estão buscando mais a musculação na parte inferior do corpo, bumbum e coxa. E o homem, principalmente braço e tórax. Por que isso? É modismo? É saudável? Como é que funciona isso? Porque a gente vê que agora, assim,
As mulheres não estão nem preocupadas com a parte de cima e os homens não estão nem preocupados com a parte de baixo. Na verdade, não é saudável, não. Você, o aluno tem que ter a consciência de que tem que treinar o corpo inteiro. A mulher tem que treinar braço também e o homem também tem que treinar perna. Porque isso, com o passar do tempo, pode trazer, prejudicar em alguma coisa. E a estética também não fica bonito, né? O homem fortão em cima, com as pernas finas. Tem muitas pessoas assim, que não gostam de treinar perna. Quem não gosta muito, a gente pede para treinar pelo menos um pouco mais leve, pelo menos para exercitar a perna e ter uma saúde na perna. Se não, futuramente, com a idade, pode ser prejudicial, né? Pode, porque você, conforme vai passando a idade, a gente vai tendo perca de massa no músculo e vai ficando com a perna fraca, né? Não, a verdade é o seguinte, com o tempo o braço engrossa e a perna fina. Também. Acaba acumulando gordura. Mas o ideal é fazer treinar tudo, o corpo inteiro, membro inferior, membro superior, abdômen, a parte da coluna, lombar, fortalecimento total. Porque a pessoa acho que não pode pensar só no modismo agora e daqui a um tempo, né, ser prejudicada por causa disso. E a gente vê que a estética é muito questão de moda. Já teve aquela época, acho que nos anos 60, 70, que a mulher palito, que era o... há pouco tempo atrás era aquela mulher mais certinha, com aquelas medidas que tinha que combinar a parte superior com o quadril. E agora a gente vê que as mulheres estão ficando pequenininhas em cima e grandonas embaixo, né? E isso pode ir mudando com o tempo, né? Esse conceito de estética. Pode, com certeza. Hoje as mulheres estão, as mulheres paniquetes, né? Que elas estão procurando muito, que é o bumbum volumoso, a coxa grossa, a panturrilha grande também. Só que, na verdade, tem bastante mulher também buscando ficar com os braços fortes também. Mas o ideal é praticar, fazer exercício, independente da estética, do que gosta, do que não gosta, procurar um exercício que... uma atividade que gosta e fazer. Tem alguma restrição? Uma pessoa, por exemplo, que ela é cardiopata ou que a gente já falou, diabética, ou que tem algum outro tipo de patologia, na orientação da alimentação, você consegue orientar para que a pessoa se alimente mais corretamente, que consiga fazer uma atividade física sem prejuízo nenhum? Sim, com certeza existem. Como várias doenças, cada doença precisa de um aporte nutricional, um aporte calórico, um aporte proteico. Então, legal assim, é sempre o quê? O aluno procurar primeiramente o médico, ele passar o seu diagnóstico para eu estar conseguindo acompanhar. Mas é necessário, sim. A gente começou a falar da água e esqueci de perguntar uma coisa. Por exemplo, durante o exercício é um golinho ou pode tomar um monte de água? Durante o exercício, ficaria mais ou menos uma base de, a cada meia hora, 500 ml de água, tomando... Não assim, você para e toma tudo de uma vez. Vai tomando fracionadinho, deixa a água ali de lado, dá mais um golinho, mais ou menos uma média assim. E o controle mesmo dessa quantidade seria através da urina, urina escura mais hidratação. Urina clara, hidratação legal. Sim, exatamente. Outra coisa que eu acho que é importante a gente comentar é que hoje em dia as pessoas não estão lendo muito os rótulos desses alimentos... industrializados. Sim. E o sódio está sendo um grande vilão. Exatamente, né? O sódio é um grande vilão por quê? Porque ele aumenta a nossa pressão. Porque o sal tem quase tudo, até às vezes em doce tem sal, né? Exatamente, às vezes não vai ter o sal, mas vai ter o sódio. Né? Então assim, ele é um grande vilão por quê? Ele aumenta a nossa pressão, fazendo com que futuramente a gente possa ter doenças cardíacas, vários tipos de doenças relacionadas a isso também. Problemas renais, né? Problemas renais também. E outra coisa que eu vi outro dia, que eu fiquei até meio... Água light. Eu falei, poxa, mas a água já é água, né? E light. Daí estavam comentando que são águas que têm menos nutrientes, que tem águas que têm até um excesso maior de sódio, ou de flúor, sim, ou de cálcio, ou potássio, magnésio. Sim. Na verdade, então, principalmente as pessoas... em relação ao sódio, né? As pessoas têm que tomar cuidado, principalmente pessoas hipertensas. Porque a água, às vezes a água mineral mesmo acaba tendo uma quantidade maior de sódio.
Então as pessoas que têm assim, um problema mais com a pressão têm que estar sempre prestando atenção, principalmente nos rótulos. E a gente percebe que tem pessoas que só tomam água mineral. Então o ideal seria tomar água torneiral filtrada, né? Uma água de torneira que já vem tratada, só que daí filtradinha, né? Ou dar uma olhadinha, né? Prestar mais atenção ali no rótulo das águas, né? Principalmente igual no caso das pessoas hipertensas em relação ao sódio. Ao sódio, né? Exatamente. E, então nós vamos agora ao intervalinho, vocês aguardem aí que a gente vai voltar no terceiro bloco com umas dicas bem legais para vocês. Voltamos já já. Com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vida. Produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vida. A maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vida. Elegante é ser saudável. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia bucomaxilofacial, endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça-se orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro, Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Nós estamos aqui na Academia Iron Life. Mais uma vez agradecer ao Richard, que é o proprietário, por ter disponibilizado o espaço e disponibilizado o Vinícius e o Marquinho para a gente poder conversar, passar essas dicas todas para a gente, esses esclarecimentos. E eu queria ver com o Marquinho. Marquinho, uma vez ganhando massa muscular, se a pessoa tiver a necessidade de parar por um período, por algum problema, é mais fácil ela voltar a adquirir essa massa depois ou é a mesma coisa com a pessoa que nunca praticou isso? Nenhum tipo de atividade? É mais fácil. Quando a pessoa treina e para, acontece a memória muscular. Então, quando ela voltar, a recuperação, a adaptação no treino é mais rápida e o ganho da massa também é mais rápido, devido a essa memória muscular que a gente tem no corpo, no organismo. Outra coisa, a gente vê que tem academias hoje que estão preconizando o treino, chegar o treino à exaustão. A pessoa faz o exercício enquanto ela está suportando. Isso é legal ou não? É legal na área da estética e na área do desporto, né? Para quem quer estética, quer ganhar um volume, precisa treinar firme, precisa treinar forte, tem que chegar até a exaustão. Na área do desporto também, para rendimento do exercício. Já para a área da saúde, não tem necessidade. Só se a pessoa gosta... faz para a saúde, mas gosta de treinar intenso, gosta de treinar pesado. Mas para a área da saúde, não. Vinícius, a gente falou bastante sobre a alimentação, o índice de massa corpórea, que eu acho que é super importante, né? Que você com o adipômetro, você pode ver isso. E eu queria agora que você... É índice de gordura. Então, percentual de gordura, na verdade. Percentual de gordura. Com o adipômetro, adipômetro daí seria percentual de gordura. Você... teria agora algumas dicas para passar para as pessoas sobre uma alimentação saudável, o que a pessoa pode levar junto, tipo se ela está indo para a academia, tem pessoas que saem do serviço e já vão direto, o que pode carregar dentro da bolsa, que seria legal. O
Porque às vezes ela não tem tempo, às vezes, de fazer uma alimentação certinha, mas que ela pode ter uma dicasinha do que substituir, assim. Sim. Então, o legal, assim, da alimentação saudável é o quê? Preferir os alimentos mais naturais possíveis. Preferir eliminar os alimentos industrializados, no caso das pizzas, lasanhas, que vão ter muita quantidade de sódio, muita gordura saturada, e algumas vezes até a gordura trans, que é a pior gordura para a gente. Essa gordura, ela acaba sendo acumulada nas nossas artérias, muito mais do que a gordura saturada. Então a gente tem que tomar muito cuidado com esse tipo de gordura, né? Que são encontradas nos alimentos industrializados. Então sempre lê o rótulo, né? Sempre lê o rótulo, principalmente desses alimentos, né? Que às vezes não são tão saudáveis, mas que pela falta de tempo, né? A gente acaba sendo, acaba consumindo também, né? É, por ser mais prático às vezes, né? Por ser mais prático, exatamente. Então, por exemplo, eu estou trabalhando e eu resolvo ir para a academia. Tá, e eu só almocei. Uhum. Eu vou no fim da tarde. O que seria indicado eu carregar junto? Então, o legal é assim. Normalmente eu peço o quê? Para os meus pacientes fazerem algumas marmitas, deixar pronto ali, só para você deixar armazenado na geladeira, só para você estar conseguindo pegar ali para estar indo para a academia. No caso, igual eu tinha comentado, né? Um alimento muito bom antes do treino seria a batata doce mesmo. Não é um chavão, não é um mito. Porque está mesmo, não digo modismo. E acho que as pessoas devem aproveitar porque ela está num preço ótimo, ela está menos de real. É verdade, é um alimento barato e muito eficiente, muito bom, né? Muito eficiente. E a batata doce sempre existiu, mas o consumo não era... Verdade, normalmente eram mais os marombas mesmo que utilizavam, né? Mas já foi provado que ela é muito eficiente, assim, e principalmente... quanto que a pessoa pode ingerir? Uma batata, duas... Então, isso daí já vai de acordo com a pessoa, mas o ideal seria o quê? Em forma ali, umas 80 gramas, 100 gramas, uma pessoa mais pequena, e de 150 a 200 gramas, as pessoas mais pesadas, mais fortes. É, mas isso não quer dizer que a pessoa possa substituir a alimentação pela batata, né? Não. Isso daí é só ali, no caso do pré-treino. Também, assim, durante o nosso dia, nós temos que consumir bastante a proteína que vai ter no frango, vai ter no peixe, nas carnes magras, bovinas. Então, assim, tudo de acordo com a necessidade ali do seu organismo. É, nós não podemos esquecer também das gorduras boas, que são ali a castanha, os azeites extras virgens, que essas gorduras ajudam também a nossa manutenção de gordura corporal. Claro que quando nós vamos fazer uma dieta, nós não podemos eliminar as gorduras. Nós temos que trocar as gorduras. Tirar a gordura saturada, a gordura trans ali, e deixar essas gorduras mono e poliinsaturadas, que são as gorduras benéficas para o organismo. Então, essa substituição seria pelos alimentos funcionais, antioxidantes e necessários para o organismo para você ter uma alimentação saudável. Exatamente, né? Exatamente. Tem pessoas que às vezes chegam ao cúmulo de passar com batata doce e frango o dia inteiro, sim, achando que está beneficiando não, o organismo. Não é correto. Tá, né? Com certeza não é correto. Acho que tudo com certo limite, né? Exatamente, porque além disso, né, do carboidrato, da proteína e do lipídio, que são os macronutrientes, nós precisamos dos micronutrientes, das vitaminas, que eles não vão ter só na batata doce e no frango. Eles vão ter também, mas não vão ter todos ali. Então, por isso que nós precisamos variar bastante a alimentação. Voltando um pouquinho mais, falar sobre a água. Um suco detox ou um suco verde, um chá, essa água também é benéfica? Ou já tendo algum outro composto na água, ela já não é tão hidratante quanto a água pura? Não, também é legal. Também é legal. Só que o quê? Normalmente as pessoas fazem o quê? Elas substituem esse suco detox, esses sucos mais saudáveis, por uma alimentação, o que também não é o certo. Tem que consumir o suco, é legal consumir o suco detox, é legal consumir os sucos naturais, porém não eliminando a alimentação. Tem que, por exemplo, assim, a gente diminui um pouquinho a quantidade ali do alimento e adiciona o suco, mas nunca tira o alimento para substituir pelo suco. Exatamente. Olha, o nosso programa está chegando ao final, sempre tem aquela preocupação, nossa, o programa são 3 blocos de 15, 45 minutos, a gente não... E eu tenho certeza que depois vocês vão falar, podia ter falado mais sobre isso, mais sobre aquilo, porque né, o assunto não acaba nunca, sempre tenho que perguntar. Eu queria agradecer a vocês por terem dado todas essas informações para os nossos telespectadores, você, Marquinho, por ter falado com o personal e a importância do acompanhamento com o profissional da área, né, de saúde, e para a pessoa também ter essa consciência de que o corpo dela tem que ser bem cuidado e quem é responsável pelo corpo é a própria pessoa, então procurar profissionais capacitados que possam dar esse tipo de orientação. E quais seriam suas considerações finais? Então, gostaria de falar para o pessoal que procura orientação,
procure saber se está fazendo corretamente, acreditar no profissional, no personal que está atendendo, acreditar o que vai fazer, que tem muita gente que chega aqui e quer fazer por conta e não é legal, não é o certo. É sempre estar conversando com o professor para saber o correto, o professor poder periodizar o treino e ele vai saber o que é bom para você e o que não é. E a gente aqui está com uma aparelhagem nova, está com uma estrutura boa, os profissionais muito bons, procura o nutricionista também, e procurar fazer tudo certo para não ter problemas futuramente e ter bons resultados. Eu quero agradecer a você, Vinícius, e por ter passado esses esclarecimentos. No começo você estava preocupado, mas você foi super bem. E eu acho que é por aí. A pessoa ter consciência e procurar sempre o melhor. E daí eu quero agradecer ao Jonathan Cabeleireiro, que cuida do meu cabelo, e da Cristina Modas, que normalmente me veste. E mandar um abração para tua mãe, um beijão para tua mãe, tá? Para tua avó, que agora eu sei que é recente, vocês perderam o teu avô, né? Sim. E então, um beijão para Dona Maria. Isso. Que ela é uma pessoa muito querida. E vocês querem acompanhar a programação da TV Paraná através do Twitter ou do Facebook também. E agora os programas também eles estão colocando no YouTube. Então, vão em horários, a grade de programa nunca é muito certinha. Não tem horário fixo, mas o nosso programa, o primeiro programa que vai ao ar é na sexta-feira, às 21 horas. E a partir daí a grade vocês conseguem através do Twitter. E quem não consegue às vezes assistir, então eles falam assim, eu não consegui assistir porque eu estava viajando alguma coisa, pode pegar também através do YouTube, que daí tem, vocês podem daí postar na página de vocês, na página da academia, que eu acho que é um negócio legal daí. Sim, com certeza. A entrevista com vocês. E aguardo vocês na próxima semana e viva a vida. Eu vou cobrar isso de você. Passengers dead or alive.